gente, tudo bem com vocês? E aí, bora viajar? Hoje eu tô aqui no restaurante do Trevão, em Riachão, no Maranhão, próximo a Carolina. Então daqui a pouco a gente tá indo pra um dos percursos que a agência de turismo Mortiguras tá nos levando. Então é isso, gente, acompanha um pouquinho comigo do que vai rolar sobre esses dias que eu vou passar por aqui em Carolina, Maranhão, e vem comigo. Chegamos ao primeiro ponto, que é o Poço Azul, e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Tá gostando? Tô adorando. Vem, galera, vem com isso. Uma bela caminhada pra eles. É muita escada, gente. Tem que estar preparado. Condicionamento físico pra poder fazer tudo isso. Olha lá embaixo. Chegamos no Poço Azul e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Essa é a Cachoeira Zica e o próximo é o Poço Azul. Chegamos para o almoço e a parada é aqui nesse restaurante, que é peso a quilo. Estamos no segundo passeio, que é o Encanto Azul. Vamos ver quantos quilômetros é para chegar até lá. Gente, a realidade é essa aqui, milhões de pessoas. Chegamos no segundo, que é aqui no Encanto Azul. Então é isso, gente. Tem muita gente. Hoje o dia foram dois locais. O primeiro foi o Poço Azul e o segundo é o Encanto Azul. Já finalizamos por aqui. Agora só amanhã. Agora a gente tá indo pro hotel e aí vocês acompanham comigo no próximo dia. Começamos a trilha, gente, pro portal.
aqui na Chapada das Mesas. Literalmente um bril. Cheguei, galera. Morta, mas cheguei. Chegamos aqui, eu acho que foi uma caminhada de 10 ou 15 minutos, ou menos, não lembro. Mas daqui a pouco tá nascendo sol. Junto com o passeio do turismo. E aí acompanhe com a gente. A gente vai conhecer o complexo de Carolina e Pedra Caída. E aí estamos na segunda parada, estamos no complexo de Pedra Caída e já é a segunda parada de hoje. E eu vou colocar todinhos os preços e como funciona, tem tirolesa, tem cachoeira, santuário e tudo mais. Eu vou deixar tudo aqui pra vocês. A gente vai conhecer um pouquinho mais do complexo e mostrar um pouquinho como é que é por aqui. Aqui é o restaurante. Entrada por ali. Piscinas. Tem hospedagem aqui também, café da manhã para os hóspedes. E vem uma discussão também, que é o nosso caso. Santuário ecológico da Pedra Caída. Estamos indo agora para o santuário e esse é um pouquinho do caminho que a gente está fazendo, cerca de 600 metros para chegar lá. E a gente vai direto para a cachoeira principal e a gente, dentro desse caminho tem vários outros tipos, ponte do Pedro.
Chegamos à primeira parada do santuário, que é o Paredão do Pedro. E assim... Mas a gente não vai ficar nessa, a gente vai ficar na próxima. Então, vamos lá. Chegamos na cachoeira principal, que está 1,60m de água de profundidade. Então, aqui na Ponte do Pedro, que é a segunda parada do santuário. São cerca de 53 metros de comprimento e de altura 51 metros. Vamos andar agora de teleférico. E vamos de teleférico. São cerca de 20 minutos até lá em cima. O quê? Só essa alturinha aqui pra elas. Um ponto mais alto. Mano, a igreja não tá é brincadeira. A igreja não tá nem perto. A igreja tá andando pra cima. Finalmente chegamos. Então, gente, quando a gente chega do teleférico, a gente dá com essa paisagem maravilhosa, com várias rochas e coisas bem bonitas, diferentes e características daqui dessa região. Bom, ainda tô em Pedra Caída, esse é o meu terceiro ponto por aqui e também a gente dá com essa pirâmide de vidro aqui em Pedra Caída, meio que um templo, na verdade. Espiritualidade, músicas, yoga e tudo mais. Então, se você quiser conhecer um pouquinho mais sobre isso, é só subir de teleférico ou também tem como subir de escada, entre outras coisas. É isso, vem visitar um pouquinho de Carolina aqui no Maranhão. Adriane é nossa parceira de viagem hoje. Júlio. Mais uma ponte pra conta aqui em Pedra Caída. Esse lugar super incrível. Ali embaixo é o complexo de Pedra Caída. Última parada de hoje é aqui no Mirante do Pedro, que fica com essa vista maravilhosa e bem diferente das outras.
é bem amplo, tu consegue ver ali na ponta direita o complexo de pedra caída. E é isso. Tchau. Olá, seguidores, seguidores fãs da Ayla, por favor, vejam como vocês estão contemplando essa beleza. O que você tá achando desse passeio? Incrível, muito lindo e sensacional. Você indica para nossos seguidores? Indico sim, seguidores da Ayla. Com ela vocês acompanham os melhores passeios, as melhores viagens aqui, entendeu? Então, obrigada! Esse aqui é o final do nosso vídeo aqui em Carolina, que o último é o Mirante do Pedro. Então, espero que vocês tenham gostado um pouquinho dessa viagem e desses vlogs e tudo mais. Espero que vocês tenham gostado e vem conhecer Carolina. Beijo! Mãe, você está vendo isso, mãe? Gente, chegou o momento de aventura. Eu tô aqui, já vou descer na tirolesa de 1400 metros em apenas um minuto aqui em Carolina, no Maranhão. Então se tu curte um pouquinho desse tipo de vídeo, curte aqui, dá like e me segue também pra ver mais viagens assim. E diminuir um pouquinho o impacto também, ok? Para finalizar esse vídeo, eu vou contar um pouquinho para vocês sobre os meus gastos, tá bom, na cidade. Que foi essa viagem em Carolina. Gente, eu fui de excursão e obviamente esse valor já sai um pouquinho mais em conta. Eu fui de excursão e o valor da excursão foi R$420 com a Mortiguras Turismo, que saiu da minha cidade até o destino final, que é Carolina, e também tava incluso hospedagem. Gente, tava incluso também ida e volta, né, de ônibus. Eu amo excursão porque tu já faz vários amigos, eu já tinha levado a minha amiga também pra ir comigo e foi muito massa. Gente, no primeiro dia tu vai pro Poço Azul e pro Encanto Azul, tá? Tô indo com as pulseirinhas. E esse valor dessa taxa foi de R$180. E tem, já tá incluso aquele transporte lá que tem, aquele ônibusinho que a gente pega ali no Trevão, tá? No primeiro dia. E depois tem os almoços e tudo mais, essa média aí. A gente gasta cerca de R$30 a R$40 nessa brincadeira de almoço, jantar, por aí. E o que eu indico vocês, se você vai de excursão ou vai de carro ou algo do tipo, você provavelmente vai parar em algum lugar pra comer. Então esses lugares também são caros. Então você já tem que, se possível, levar na sua bolsa um café da manhã ou um lanche, que já vai amenizar a tua fome aí, porque quando tu for pesar aquilo, tu não coma tanto e reduz já economiza um pouquinho, viu? Então, o que eu indico vocês também é sobre a questão de a quantidade que você vai levar de dinheiro. Ah, eu vou programar R$100 pra me gastar por dia. Ah, se eu não gastar R$100 por dia, tem um dia que eu gasto menos, tem um dia que eu gasto mais, entendeu? Mas tem uma média pra tu poder ter um controle aí de quanto que tu vai gastar mais ou menos nessa viagem. E eu sempre calculo assim as minhas viagens. Bom, gente, no segundo dia que vem a facada. A facada é que a gente vai pro complexo, né, de turismo de pedra caída. E lá tu recebe uma pulseirinha que não tem como mostrar aqui, porque é magnética e tu pega no começo. Então pra entrar lá tu já paga uns R$70. Beleza. Aí depois tu pega essa pulseirinha e fica andando por todo aquele complexo. Pode ir pro teleférico, tirolesa, almoço, drink, tudo vai ter que colocar essa pulseirinha, tu não paga nada. Mas no final tu vai ter que devolver essa pulseirinha e pagar tudo. Ai, que dia pra amores. Nisso eu gastei mais de R$280, quase R$300 nessa brincadeira. Então a gente deixa ali à vontade o dia inteiro pra você gastar. Enfim, estratégias. E é isso, tu tem que se controlar nessa questão. Mas valeu super a pena, fui em tudo que eu queria e indico vocês. Então no total, em média, eu gastei de R$1.100 a R$1.200
nesse final de semana em Carolina. E valeu super a pena conhecer o Poço Azul e super indico você. Então, se você tem a oportunidade de ir, se mora aqui próximo, se é do Pará, vem, aproveita, realmente vale a pena esse final de semana, um final de semana de descanso. Obviamente, sempre vai ter pessoas ali, principalmente nos finais de semana, porque é o período de discussão, geralmente. E sempre vai ter gente lá, mas dá pra aproveitar. Vocês viram que eu fiz algumas fotos aí. Tem aquelas técnicas, vai lá no Instagram, vê como é que tira aquelas pessoas das fotos indesejáveis. Pode tirar tudo, coloca pôr do sol, tira sol, coloca. E é isso, gente. Aproveita a tua viagem, faz altas fotos. E além disso, descansa um pouquinho, né? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você curte esse tipo de vídeo, me segue aqui nesse canal, gente. Eu ainda não tô acostumada, mas me segue aqui nesse canal e curte se tu gostou desse tipo de vídeo pra ter mais aventuras como essa. E aí, tu tinha coragem de ir na tirolesa? Comenta aí embaixo. Beijo, tchau!